Esse aí é o Fort Drum, conhecido como couraçado de concreto, construído pelos Estados Unidos nas Filipinas em 1918. Com uma guarnição de mais de 200 soldados, foi a primeira linha de defesa contra os japoneses durante a Segunda Guerra Mundial, resistindo a mais de 3 mil ataques diretos de artilharia e bombardeiros. Foi capturado e ocupado pelos japoneses, e então recapturado novamente pelos Estados Unidos. Depois de tomarem as Filipinas da Espanha em 1898, os Estados Unidos decidiram reforçar as suas defesas, instalando fortes em um conjunto de quatro ilhas na entrada da Baía de Manila. O menor deles, o Fort Drum, seria instalado na ilha de El Fraile, protegendo o acesso ao sul da baía. A ideia inicial era instalar uma pequena estação de controle de minas marítimas, mas o quartel-general de artilharia costeira disse que os outros fortes não conseguiriam detectar se algum navio cruzasse essa região durante a noite. Na época, isso era feito a olho com a ajuda de faróis. Uma outra proposta foi então apresentada: terraplenar toda a ilha até um pouco acima do nível do mar e construir uma estrutura de concreto armado sobre toda ela. Ou seja, transformar a ilha em uma superfortaleza do mal, em uma superfortaleza. O projeto começou em 1909 e foi finalizado em 1918, após 9 anos. Ele custou na época US$2.400.000, o que daria entre 45 e 70 milhões de dólares atualmente. Para colocar em perspectiva, esse couraçado USS Arizona, comissionado em 1916, custou US$16 milhões na época. Em seu topo foram montadas duas torres com canhões de 350mm, com alcance de 17,5 km. Na verdade, eles eram canhões de artilharia costeira, montados de forma individual. A montagem de dois deles nessas torres foi feita exclusivamente para esse forte. Cada um dos dois canhões em cada torre era controlado individualmente. A torre mais baixa tinha um ângulo de liberdade de 230 graus e a mais alta 360 graus. Elas giravam acionadas por motores elétricos, mas em caso de falta de energia, isso poderia ser feito manualmente. Um giro de 90 graus demoraria só 3 horas. A esperança é que não faltasse energia. Repare só no tamanho dele perto do cara. E elas se estendiam através de todo o forte, cada uma com 5 andares. Ele possuía também 4 canhões laterais de 152 mm em casamatas de aço, 2 ao norte e 2 ao sul do forte, montados em uma configuração única, um em cima do outro, para economizar espaço e melhorar o alcance. Possuía ainda 3 baterias de 76 mm, duas delas antiaéreas, além de outras menores, como calibre 30 e 50. Nessa imagem você pode ver uma visão geral de todos os armamentos do forte. Em cima tinha ainda uma torre de controle de fogo de 27,1 metros, para observar os alvos e coletar dados para direcionar a artilharia. Na época não tinha ainda um radar funcional, era tudo no olho. Ela também tinha antenas de rádio. Em relação à estrutura, eles acabaram construindo além das margens da ilha, abaixo do nível da água, para reforçar a proteção. Com 106,68 metros de comprimento e 43,9 no seu ponto mais largo, tinha 2.833 metros quadrados de área total, distribuída entre 3 andares. Vou pôr esses dois couraçados aqui para ter uma perspectiva de tamanho, um da Primeira Guerra e outro da Segunda. A altura total era de 12,2 metros acima do nível do mar. Além disso, em alguns pontos, eles também escavaram vários metros abaixo do nível do mar. Em cima do convés havia alguns alojamentos temporários e até uma piscina, utilizados em tempos de paz, mas depois foram desmontados. Havia dutos de ventilação e 4 compressores de ar para fazer a circulação forçada. Abaixo do convés, no andar mais alto, ficavam os alojamentos, um hospital e salas para guardar munições para os canhões de 152 mm, aqueles 4 das laterais. No andar do meio ficavam as munições para os canhões principais. Nele também ficava a cozinha, o refeitório, os refrigeradores e a parte superior da sala dos geradores. No andar mais inferior ficava a lavanderia, a oficina e os tanques de combustível. Ali também ficavam os geradores, que alimentavam todo o forte. Eram 7 motores a diesel de 228 CV e 2 motores a gás de 51 CV, todos da General Electric, conectados a alternadores para gerar eletricidade. E se você está se perguntando sobre a água, eles tinham equipamentos para a destilação da água do mar, capaz de fornecer 19 mil litros de água a cada 24 horas, além das provisões que eram trazidas por barcos. Todo esse espaço era suficiente para suportar uma guarnição de mais de 300 soldados e 20 oficiais,
com munição e suprimentos para 6 meses. As suas paredes variam de 7,6 a 11 metros de espessura de concreto armado. Na parede lateral daria para pôr um carro sedã, uma moto e ainda sobraria 1 metro. Já o teto, ou convés, tem 6,1 metros de espessura. O seu formato mais alongado, com a área de construção ocupando toda a ilha, além das torres com canhões e a de controle no topo, o tornaram muito parecido com um navio, gerando seu apelido de couraçado de concreto. Mas quando foi finalizado, a Primeira Guerra já havia terminado e ele se tornou um elefante branco. Mas assim que a Segunda Guerra começou, voltou a ter uma grande importância estratégica e foi modernizado, instalando cabos de comunicação submarinos e removendo a torre de controle de fogo e de rádio, e substituindo os canhões de 76mm pelo modelo M3, entre outras modificações. Em um domingo de manhã, às 7h48 de 7 de dezembro de 1941, os japoneses atacam Pearl Harbor, no Havaí. E 10 horas depois, começam a invasão às Filipinas, 4 meses antes do que o serviço de inteligência havia previsto, pegando as forças americanas como uma fração dos recursos que deveriam ter. As forças naquela região, junto com o Fort Drum, formavam a primeira linha de defesa dos Estados Unidos contra os japoneses, sendo a primeira artilharia americana a abrir fogo contra eles. Os fortes eram tão resistentes e com tamanho alcance e poder de fogo que tornaram impossível para a marinha japonesa tomar a baía. A única opção era invadindo por terra, com o suporte naval e aéreo, com a superioridade aérea que eles logo conquistaram no primeiro dia de guerra. Mas em 25 de dezembro de 1941, só a Península de Bataan ainda não havia sido dominada pelos japoneses, em grande parte porque os fortes estavam apoiando as tropas que lutavam nela. O Fort Drum resistiu a pesados bombardeios aéreos e navais, além da artilharia terrestre vindo do sul. Um estudo feito em 1945 concluiu que ele recebeu mais de 3 mil ataques durante o cerco. Apesar de perder as baterias antiaéreas e os canhões laterais sofrerem danos, o máximo que as bombas penetraram foi 10 centímetros das suas paredes de 7 a 11 metros de espessura, com nenhuma fatalidade entre os 240 soldados. Em certos momentos, a temperatura dentro do forte chegou a passar dos 38 graus Celsius. Isso pré-aquecia a pólvora da munição, fazendo aumentar o alcance dos canhões principais, dos 17,5 km para 18,3. Quanto mais os japoneses atacavam, mais forte era o contragolpe. Mas em 9 de abril de 1942, os norte-americanos e os filipinos perderam o território de Bataan, restando somente os 4 fortes. E na noite do dia 5 de maio de 1942, as forças japonesas invadiram a ilha de Corregidor, onde ficava o Fort Mills, o maior deles. O Fort Drum então bombardeou intensamente os locais de invasão, a mais de 10 km, afundando de 50 a 70% das embarcações. Mas não foi suficiente, com os japoneses tomando a ilha. No dia seguinte, o coronel Kirkpatrick, comandante do Fort Drum, recebeu uma ligação do tenente-general Wainwright, do Fort Mills, ordenando que se rendessem em 20 minutos. Wainwright tentou restringir os termos da rendição somente às forças em Corregidor, mas o general japonês Roma ameaçou os mais de 12 mil homens que haviam se rendido no Fort Mills, além das dezenas de milhares nos campos de prisioneiros na ilha. Subject, surrender. It became apparent that the garrison of those forces would be eventually destroyed by aerial and artillery bombardment and by infantry supported by tanks which have overwhelmed Corregidor and will, I think will, surrender all troops under your command to the proper Japanese officer. Kirkpatrick, do Fort Drum, decidiu então se render, mas antes eles destruíram todos os equipamentos. Para inutilizar os canhões, eles drenaram os cilindros de recuo e colocaram sacos de areia nos canos. Então instalaram espoletas elétricas ligadas a longos fios e dispararam à distância. Quase 3 anos depois, em fevereiro de 1945, os Estados Unidos retomaram a capital Manila. Mas 68 japoneses ainda se entrincheiravam no Fort Drum, com algumas armas leves, reportando o movimento dos navios na baía.
Uma operação foi então montada para retomar o forte. Bombardeiros largaram bombas de 900 quilos, que não causaram muitos danos, além de destruir um dos canhões principais, já inoperantes. Nenhum cruzador conseguiu causar muito dano. Mas em abril, uma infantaria do pelotão de engenheiros da 38ª Divisão conseguiu subir a bordo da fortaleza. Eles adaptaram um navio de assalto anfíbio com uma rampa de madeira conectada à torre, igual aos romanos há mais de 2.250 anos atrás. 12 mil litros de diesel e gasolina foram bombeados através dos dutos de ventilação. Eles também instalaram TNT e granadas de fósforo branco com um pavio de 30 minutos e detonaram. Toda a operação durou em torno de 15 minutos. O calor e a fumaça foi tanto que demorou 5 dias para que pudessem voltar ao forte novamente. Obviamente não houve sobreviventes. Se fosse atualmente, bastaria uma bomba como essa da Força Aérea dos Estados Unidos para penetrar os 6 metros do convés do forte. Essa aí consegue atravessar até 18 metros de concreto armado. Mas apesar das enormes desvantagens, as tropas norte-americanas e filipinas atrasaram as forças japonesas por 5 meses, os forçando a investir vidas e outros recursos valiosos para tomar as ilhas. E sem o Fort Drum, a defesa das Filipinas teria sido muito mais difícil. Ele ainda permanece lá, abandonado, mas em pé. Eu imagino que, ao ver esse forte de concreto em formato de navio, você deve ter se perguntado se existem navios de concreto que realmente flutuam. Sim, existem, e eu tô preparando um vídeo sobre isso. Enquanto isso, passa lá dar uma olhada no canal Invenções na História, ele largou vários vídeos novos. Muito obrigado pela sua companhia, obrigado também aos apoiadores do canal, e um grande abraço!